E atenção, estudantes! O Ministério da Educação divulga hoje os selecionados para o Programa de Financiamento Estudantil, o FIES. Vamos ao Rio de Janeiro, a repórter Cláudia Boyunga conta os detalhes para a gente. Cláudia, bom dia! Bom dia, Renata. Quem quiser conferir o resultado do FIES, basta entrar no site do portal. O endereço é fies.mec.gov.br. Mas quem não encontrar seu nome na lista, não tiver sido selecionado ainda, ainda tem uma segunda chance. O nome desse candidato vai automaticamente para uma lista de espera. Nesse caso, a convocação sai no dia 31 de agosto. Estudantes, fiquem atentos. Mais de 107 mil pessoas se inscreveram no FIES nesse segundo semestre de 2020. Desse total, 30 mil estudantes vão ser contemplados com o financiamento estudantil e serão distribuídos em mais de 1.300 universidades particulares em todo o país. E hoje sai o resultado também do ProUni, a segunda chamada do programa Universidade para Todos, que oferece bolsas integrais e parciais em universidades particulares em todo o país. Quem quiser conferir o resultado, basta entrar no site do programa prouniportal.mec.gov.br. Renata, voltamos com você. Obrigada pelas informações, Cláudia. E o Ministério da Educação autorizou as instituições federais de educação profissional técnica de ensino médio a suspenderem as aulas presenciais ou substituí-las por aulas à distância até 31 de dezembro deste ano, por causa da pandemia. Quem optar pela suspensão das aulas poderá alterar os calendários escolares, inclusive o recesso e as férias.